Você chama as mulheres? Para aí, Gil. Decide rápido. Boa, aqui. Boa. Tá bom, pastor. Pode experimentar. Tá bom. Calma. Isso!
Calma.
Hey!
Thank you.
Tudo bem? Tudo.
Thank you.
Vai, sim, é bravo.
Diablo! Passou! Isso! Ai, Bobby! Assim
Vocês são brincalhões. Olha, há uma assim, assim, grande falha de água. Mas assim vou pular de um pouco. Oh,
pouco. Francisco! Muito bom, muito bom. Deixa o campo, deixa o cabeça, Vamos,
Vamos a ver, porque yo he ganado.